Say my name. Fala, jovens! Tudo bem? Vocês tiveram uma infância feliz? Então este é o momento de Abasala. Então, pessoal, aqui eu trouxe 5 coisas que, teoricamente, vão arruinar a sua infância, se você já não sabe, é claro, e ela já não tá arruinada, ou por algum membro da família que, enfim, fez coisas que o He-Man não gostaria que vocês fizessem. Lembra? Ou se vocês eram como eu, uma criança gordinha, infeliz, que apanhava muito. Mas então vamos aos 5 fatos que vão explodir a sua infância. O primeiro é sobre Pocahontas. Quem é que não viu o filme da Pocahontas, pelo menos quando era criança, não é mesmo? Então o filme ele é baseado numa história de verdade, só que a Disney não conta isso. Então a história está situada ali, mostrando o pessoal que veio da Inglaterra para conquistar os Estados Unidos, que naquela época ainda tinha muito nativo americano. Só que o que poucos sabem é que, ao contrário do desenho, poucos sabem, todo mundo sabe, a gente mora no Brasil, não é mesmo? O pessoal vinha pra cá e destruía com os índios, fazia tudo de errado com os índios e roubavam a terra deles. Normal. O problema é que a Pocahontas de fato existiu e ela nasceu em 1595. Já o John Smith, ele tinha 28 anos quando ele veio da Inglaterra para os Estados Unidos. E isso foi em 1607. E se vocês fizerem uma continha aí, enquanto ele tinha 28 anos, ela tinha 12. Exatamente, 12 anos. O problema, galera, é que isso era normal. Infelizmente, a galera que veio da Europa pra cá, eles não estavam nem aí. Os caras matavam, pilhavam, estupravam e acabaram roubando o país dos nativos. Mas isso a Disney não mostra, né? Sapeca. Número 2. Falando em Disney, a companhia ela fez muito sucesso em cima de domínio público. O que é um domínio público? São personagens ou histórias criadas e patenteadas, mas que depois de um certo tempo, elas viram domínio público. Ou seja, qualquer pessoa pode usar sem pagar royalties para quem criou. E o que a Disney pegou? Bom, a Disney pegou muita coisa, mas vamos focar agora nos contos dos irmãos Grimm. Não é daquela série que é bem ruizinha por sinal. Os irmãos Grimm, eles faziam contos de terror. Então não esperem nenhum conto com final feliz, a não ser que vocês acreditem em vida após a morte e que vocês vão para um lugar bem melhor, porque realmente... Porque, por exemplo, a Chapeuzinho Vermelho, nas histórias dos irmãos Grimm, ela morreu. Claro, porque ela foi comida por um lobo, como é que ela vai estar viva dentro da barriga de um lobo? Quem é que acredita nisso, né? Eu acreditava. E o lobo mal ganhou. Yes! Mas tem muitas outras histórias deles também, como Rapunzel, Cinderela, Branca de Neve e por aí vai. Onde dava muita merda, muita coisa ruim acontecia e nem sempre alguém se dava bem nas histórias. Mas vocês esperavam o quê, né? Uma teoria plausível também para se aplicar nos filmes da Disney é que as princesas estão em coma. Porque elas acreditam em Príncipe Encantado e ele existe e salva elas. A próxima... Trunks. A próxima é pro pessoal mais old school. O pessoal que curtia Coragem, o Cão Covarde. Eu adorava esse desenho, mas ele era bem tenso pra criança. Porque ele misturava elementos de terror, obviamente. Ele misturava 3D com 2D, pessoas reais também. E ele tinha vilões muito sinistros. E o Coragem quase sempre salvava o dia, salvava os seus donos, porque ele fazia tudo por amor, tudo pelos donos dele. Um exemplo de determinação. No entanto, no final da primeira temporada, num episódio chamado Grande Fuzile, ele não consegue salvar os donos dele. E o final do episódio é meio doentio até, pois os donos deles estão mortos, cheios de fios, e ele controlando eles como marionetes, como se nada tivesse acontecido, como se fosse mais um dia normal. Isso é muito sinistro. Foi o final da primeira temporada e teoricamente era para ser o final do desenho. Só que aí o desenho fez muito sucesso e ele teve outras temporadas. O que abre para muitas teorias, onde qualquer uma pode ser verdade e não a ideia do desenho ser canônico ou seguir uma linha reta. Porque muitas vezes o Eustácio e a Muriel, eles eram mortos, decapitados, possuídos e muita coisa ruim acontecia com eles. E no outro episódio estava tudo tranquilo. Então tem a teoria de que depois da primeira temporada, daquilo que aconteceu, é tudo da cabeça do Coragem, pobre cãozinho, ou de fato eles estão mortos, tipo Lost assim, sabe? Deu um spoiler gigante agora, mas se você já não viu Lost, azar, eles estão todos mortos mesmo. Pois eles moram no meio de um deserto, não tem nenhum vizinho, não se sabe onde é aquilo,
só vem gente do mal, uns demônios, uns vilões muito sinistros atacarem eles. E eu não sei como é que eles sobrevivem no meio do nada. Só pode ser o inferno, não é mesmo? Número 4 é pro pessoal mais jovem e também pro pessoal mais velho como eu que curte Hora de Aventura. Então tem uma teoria que na verdade é real, pois até os criadores corroboram com essa ideia e tem muitas pistas ao longo do desenho. Só que ninguém dá muita bola porque, ah, é desenho, é normal, ah, não tem sentido mesmo. Mas na verdade tem. No desenho, a Terra de Yu é na verdade a Terra, a nossa Terra, só que no futuro. Os personagens falam muitas vezes de milhares de anos atrás rolou uma guerra dos cogumelos. E o que seriam esses cogumelos? Cogumelos gigantes? É o Toad lutando com o irmão dele? Sei lá. Não, na verdade foram bombas atômicas. Sempre quando eles dão uma pan mostrando a Terra de Yu, ela tem um buracão imenso. Eu não sei como é que ela fisicamente ela fica assim. Mas é por causa da guerra nuclear que teve. E o Finn é o único humano que existe. Há alguns parecidos com humanos morando no subterrâneo, nos esgotos, só que eles mutaram e eles têm guelvas para poder sobreviver embaixo d'água. Isso também explica o polvo doce, que eles são todos mutantes. Explica também um episódio onde mostra uma bolha assassina, uma coisa, uma gosma rosa, que até vai atrás da Marceline e do Rei Gelado. Aquilo na verdade é quem? Quem? Ah, preparem. A Princesa Jujuba, sim, aquilo lá era o início da mutação dela, era uma bolha assassina e depois ela virou a Princesa Jujuba com o tempo. Como tem episódios que já mostram onde ela é praticamente imortal. Ela tem milhares de anos e um conhecimento incrível. Então essa teoria é super plausível, dá um pouquinho de realismo pro desenho. Claro, tem o fato da mágica e tudo mais, mas afinal é um desenho, não é mesmo? 5! Quem nunca viu Power Rangers, que atire a primeira pedra. Quem nunca quis brincar de ser o vermelho, eu sempre era a rosa, mas cada um tinha o seu preferido, não é mesmo? Quem nunca teve a sua primeira paixão pela Kimberly, não foi mesmo? A Power Ranger rosa, ou era Kimberly ou era professora do primário. Uma dessas era fatal. Mas como eu já disse no gameplay dos Power Rangers, o filme, que é um jogo bem antigo, eles não filmaram nenhuma cena de luta, de verdade. Nenhuma cena de ação foi feita por eles, pelo menos não morfados. Por que isso? Ah, mas é óbvio que eles iam ter dublê e tudo mais. Não! O Saban, que é o dono da marca Power Rangers, ele comprou as imagens dos seriados japoneses de Tokusatsu e Super Sentai, só que ele comprou só a parte das lutas. Então isso explica muita coisa. Por que eles morfam e começam a lutar bem melhor? Ah, mas tem a roupa. Não, eles mudam a aparência na cara dura, eles mudam o jeito de lutar. Por que o Billy vira machão? Por que o Zack não luta dançando, como ele fazia? E explica também os vilões, que eram coisa sinistra que só podia ter vindo do Japão. O que o Saban fez é contratar um bando de jovens com atitude para poder filmar as cenas normais e tentar encaixar isso de acordo com as cenas de luta. Por isso, certos episódios não tinham pé nem cabeça, tinham monstros estranhos e motivações mais esdrúxulas ainda. Isso também explica por que o Ranger Verde não tá famosão no UFC, quebrando a cara de todo mundo. Acabou o poder, né? Cadê os japonesinhos pra ajudar agora? E pessoal, esses foram os 5 fatos, eu espero, e ao mesmo tempo não que tenha destruído a infância. Também não quis acabar com a vida de ninguém aqui, então não chorem em formato fetal. E pra quem ficou triste ou já conhecia esses fatos, eu tenho bônus para vocês. O Rei Leão é uma cópia descarada de um desenho japonês. O Leão Branco. Sim, é tudo copiado. A Disney é uma monstra e tá destruindo o Star Wars. A Xuxa é do capeta. Bom, isso aí na verdade eu não tenho como provar. Ninguém realmente sabe, mas é só olhar as músicas dela de trás pra frente que é bem sinistro. E o boneco do Fofão realmente tinha um punhal negro dentro dele. Os fabricantes alegam que aquilo ali era como se fosse um esqueleto pra manter ele de pé, o que até faz sentido. Mas aquilo lá realmente era bem afiado. Então pessoal, esse foi mais um vídeo. Muito obrigado por assistirem. Se vocês não são inscritos ainda, inscrevam-se, por favor. Deixem o seu like e comentem se vocês gostaram. Comentem sugestões para próximos vídeos. Eu tenho ideia de fazer vídeos de teoria também. Se vocês apoiarem, por favor, comentem. Que eu realmente faço, tenho várias ideias. E compartilhem com os amiguinhos. E vejam os outros vídeos também. Ou o Don e o Heisenberg vão pegar vocês. Ding, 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 ding.